Então, complementando o slide anterior, essa navegação na pasta, né, ou diretório é feita basicamente por GUIs ou pela própria linha de comando. E aqui tem um outro gráfico melhor para representar a árvore, né, que seria uma coisa que pode distrair um pouco, mas basicamente tem aqui os HDs e essa representação é lógica. Essa de meu computador aqui é uma coisa criada pelos sistemas operacionais para as pessoas não técnicas terem maior facilidade de entender que tanto C quanto D são HDs, são discos rígidos associados ao computador, assim como o disco flexível aqui, o floppy, também está associado a ele. Mas nos sistemas de arquivo, realmente, se você vai aprofundar, você acaba vendo que isso daqui é só uma representação lógica, você trabalha a partir dessas unidades, né, de armazenamento, ou seja, de memória secundária, a C, a D, a A, e aí você cria as árvores em cima de cada uma delas. Então, assim como eu mostrei anteriormente o Windows Explorer, o Ubuntu tem vários desses exploradores de arquivo, várias dessas GUIs para explorar arquivo. Então, Files é uma das que vem, por exemplo, no Ubuntu, Nautilus é outra, então a cara do Files é parecida com a do Windows Explorer, mas a gente vai enfatizar que o uso das interfaces de linha de comando, e aí o comando cd, que significa change directory, né, ou seja, mudar a pasta, ele é o nosso melhor amigo. E ele funciona tanto para Linux quanto para Windows, com poucas discrepâncias entre eles.